Olá, você, tudo bem? Tô gravando esse vídeo aqui de Belém do Pará. É madrugada de domingo para segunda. Acabei de dar um curso de hipnose aqui, sábado e domingo. Tô indo embora na madrugada para chegar cedinho em São Paulo para ir para faculdade. Faço faculdade, dou cursos, viajo, faço atendimentos, vou à academia, tenho família. Tenho filhos, tenho cachorros, dois. E algumas pessoas perguntam, como é que eu consigo fazer tanta coisa? O meu segredo é, meu dia tem 24 horas. E eu estabeleci algumas prioridades na vida. E para atingi-las, eu faço só uma coisa para atingir as minhas prioridades. Uma única coisa eu faço para atingir as minhas prioridades. Eu faço o que precisa ser feito. Eu não sou melhor do que você, eu não sou melhor do que ninguém. Eu sou melhor do que eu ontem. E sou pior do que eu amanhã. Eu estabeleci prioridades para minha vida. Eu estabeleci estratégias para atingi-las. E eu apenas implemento e faço o que precisa ser feito. Então é cansativo? É. Madrugada aqui, ó. Tô no hotel, tá um silêncio. Meu voo é 4 da manhã. Agora são 1h30 para 2, sei lá. Provavelmente você, essa hora, tá dormindo, gostosinho. 6 horas seguidas, 8 horas, sei lá quantas horas. E eu tô aqui, na madrugada, esperando o horário para ir pro aeroporto, pegar o avião, para cochilar umas 3 horinhas, para ir pra faculdade, etc. É cansativo? É. Compensa? Muito. Compensa muito. Eu estou plantando para colher lá na frente. Muitas pessoas que eu conheço dedicam a sua atenção, o seu foco ao prazer imediato. Eu quero agora. Tudo bem. É uma escolha. Que é que você vai colher lá na frente, dedicando sua energia ao prazer imediato. Pense sobre isso. Ah, tá. Escreve no canal, se inscreve no canal que sempre tem novidade.